vende. Essa carcaça aqui que está sendo vendida, ok. Não tem motor, ela tem um encaixe aqui, ó, da peça para pôr o ventilador, mas está sem motor. O botão aqui é o próprio dessa peça aqui, desse liquidificador, só que não tem motor. Tem o fio aqui enrolado, tá? Mas sem motor, tá bom? Então, é essa peça aqui, apenas essa carcaça, essa base do liquidificador mundial que está sendo vendida, ok? Tá? Semi-nova, tá? Foi usada poucas vezes, tá bom? E o que quebrou aqui no caso foi o motor. O motor queimou, então o motor foi retirado e a base está sendo vendida, tá bom?